Sorri! Sorri para a câmara. Não sei se está bem posicionada. Deve estar. Sorri para a câmara. Coisa mais linda. Ah, isso é muito bonita. Sorri! Smile to the camera. Smile to the GoPro. Sorri para a GoPro. Olá, bonitão. Oh, me estica. Olá. Tão lindo. Sorri. Sorri para a câmara. Oh, bonitão. Sorri. Está a dormir.